Quinto quesito. Vejam aí, pessoal, a pergunta que o aluno fez em sala de aula. Professor, é possível o DPS funcionar sem estar ligado ao aterramento? Eu disse a ele o seguinte: não, não é possível. Presta atenção, pessoal, vou explicar o motivo disso aí, ok? Veja, o DPS não funciona, ou seja, não protege o circuito elétrico ou eletrônico contra surtos, picos de energia ou então sobretensões elevadas, caso não esteja com o aterramento. Perfeito, correto? Vejam aí ao lado, por favor. Dá uma olhada aí na figura. Eu fiz o seguinte, veja, eu coloquei um quadro de distribuição e coloquei dois DPS no sistema aí monofásico. Observa, um dos DPS está ligado aonde? Está ligado na fase viva, um dos seus terminais. Está recebendo lá, correto? A fase viva. E o outro terminal desse DPS está ligado aonde? Está ligado no neutro, ou seja, no aterramento do neutro, no aterramento funcional, correto? Vamos lá, esse foi o primeiro. Veja o outro DPS. O outro DPS está recebendo o quê? A energia da onde? Do neutro, caso venha a existir algum surto, alguma coisa lá, algum pico de energia muito elevado, do neutro. E o seu outro terminal, certo? Aonde? Está ligado aonde? No aterramento qual? PE. Então, nesse caso, pessoal, temos dois DPS. Temos o DPS que está, veja, da fase para o neutro, para o aterramento do neutro, o aterramento funcional, correto? E temos também o DPS que está do neutro, da fiação do fio neutro, para o aterramento PE. Em alguns casos, pessoal, a gente não precisa utilizar esse DPS que é do neutro para o aterramento PE, correto? Mas, a nível de proteção integral, porque às vezes o aterramento funcional, certo, que existe nas casas, na residência, já deixaram de funcionar, a gente utiliza os dois, que vai dar uma segurança melhor para todos os seus equipamentos elétricos e eletrônicos. Ok, pessoal?